posso fazer. Feliz assim, e dó de mim, o que é que eu posso fazer? Que show do nosso grande forrozeiro Adelmário Coelho, fazendo a festa aqui no Camaforró 2013. E eu quero dizer a você que espera só um pouquinho, porque nós vamos para um breve intervalo e daqui a pouquinho tem mais forró para você. Ao Pé da Fogueira 2013. Oferecimento: São João Show de Bola é na Bahia. Bahia Tursa, Governo da Bahia. Ninho Fases 1+, cuidar assim só mãe. Íntimos, confiança para se sentir mais bonita. E Bom Preço, é menor preço também no São João. No São João da Bahia, o time todo já está em campo. Na retaguarda, o sanfoneiro com apoio do Triângulo e do Zabumbeiro. Na linha de frente, forró, grandes shows e o Pelourinho fazendo bonito. Tem Gilberto Gil, Alceu Valença, Zelito Miranda e Estaca Zero. Adelmário Coelho e centenas de atrações de primeiro time. Acompanhe lance por lance. São João Show de Bola é na Bahia. Só mãe para fazer certas coisas, como escolher o melhor para o filho. Para isso, ela conta com o Ninho Fases 1+. Ele tem Prébio 1, que contribui com o equilíbrio da flora intestinal, onde está a maioria das células de defesa do organismo. Ninho Fases 1+. Cuidar assim, só mãe. Novo absorvente Íntimos Evolution com exclusiva cobertura Duo, que une a absorção da cobertura seca e o conforto da suave. Ela absorve o fluxo rapidamente e ajuda a não irritar a pele. Íntimos Evolution. Mais confiança com muito mais estilo. Você é bom de cantada? Sabe como chegar naquela pessoa que você tá afim? Não? Então dá uma olhada nessa dica. Envie CBA para 22020. Viu como é fácil? Você vai receber uma mensagem no celular com uma ideia de chaveco, cantada ou aquela paquera infalível. Seu celular vai vibrar com a azaração perfeita. Envie CBA para 22020 e faça vibrar o coração da sua gatinha e ainda divirta-se enviando as cantadas para toda a turma. Ao Pé da Fogueira 2013. Oferecimento: São João Show de Bola é na Bahia. Bahia Tursa, Governo da Bahia. Ninho Fases 1+, cuidar assim só mãe. Íntimos, confiança para se sentir mais bonita. E Bom Preço, é menor preço também no São João. Estamos de volta com o nosso Ao Pé da Fogueira 2013, começando com o pé direito. Estaremos trazendo todas as emoções, não só daqui, mas também de São Francisco do Conde, que é onde nós vamos agora falar com o nosso querido Gabriel Rodrigues. Como anda o clima por aí, Gabriel? Continua de bastante arrocha e também chamego, viu, Ana Paula? Continua no palco, dessa vez fazendo um compromisso com os maiores sucessos dela. Vamos lá mais um pouquinho. Parabéns. Love you.
chegando ao finalzinho dessa transmissão, mas muita gente ainda dança por aí, hein, Matheus? É verdade, Ana Paula, e estamos aqui com o grande ganhador desta noite, a grande quadrilha ganhadora, que é a quadrilha Unidos Venceremos. E essa quadrilha, minha gente, para vocês terem uma ideia, ela levou todos os prêmios da noite. Prêmio de melhor marcador, de melhor figurino, melhor tema do São João de Camaçari. E ela é bicampeã desta grande festa aqui em Camaçari, no Camá Forró. Então daí, a quadrilha ganhadora da noite, Unidos Venceremos de Barra do Pojuca, Ana Paula. Valeu, Matheus, que alegria, que coisa boa, é isso que a gente quer, essa festa aqui na nossa cidade, na nossa Bahia. Mas vamos para o palco principal? Adelmário Coelho continua dando um show aqui em Camaçari. Obrigado, gente, obrigado. É a família junta hoje aqui, ó. Tantas crianças. Lindo. Se casamento fosse bom, não precisava testemunha. Pra que padre, pra que juiz? Se o que faz a gente ser feliz. De vez em quando é bom uma briguinha de ciúme. Ciúme é o tempero do amor que tem volume. Quando a gente gosta, fica só pros dois. E o melhor, a briga vem depois. Não faz mal a ninguém. Gente, agora eu vou cantar mais uma música inédita pra vocês. Aproveite e pegue esse CD ali com essas músicas novas. E o título dessa música chama-se Lápis de Cor. Como é lindo, amor! Como é lindo! A saudade faz parte de quem já amou, de quem ficou sozinho, de quem chorou baixinho, sem chamar atenção. A saudade varreu tantos sonhos, deixou vazio tantos ninhos, e colocou mais espinhos e flores na porta do meu coração. Quero sentir saudade de quem me fez bem, esquecer quem não trouxe nada de bom. Não traz felicidade eu lembrar de alguém que não soube se dar. Eu já tô ficando com vontade de continuar dançando aqui no Cama Forró. Mas infelizmente chegamos ao final da nossa transmissão e eu quero agradecer ao meu amigo Matheus Ramos, que continua aí. Tem muita festa ainda aí, Matheus? Muita festa, Ana Paula, a galera aqui fazendo a farra. E olha, todo bom forrozeiro que se preze tem o seu repertório, o lado romântico. E é isso que o Adelmário Coelho está fazendo agora. Você percebe aí os casais apaixonados, dançando coladinho, se divertindo ao som desse grande forrozeiro do Brasil. É o Camá Forró, Camaçari, uma grande festa. A transmissão do Ao Pé da Fogueira 2013, Ana Paula. Valeu, Matheus! Será que a gente pode continuar ouvindo o nosso querido Adelmário Coelho? Dá tempo ainda, dá tempo de dançar. E eu quero dançar. E você aí de casa também. Vamos juntos! Aquarela estampada e pintada com lápis de cor.
felicidade eu lembrar de alguém que não soube se dar. Eu vou querer quem me chame de amor e como sopro de anjo me faça dormir. Se acaso algum dia eu cismar de partir e peça pra ficar, posso até suportar saudade sua, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. E é só você chegar pra vida ficar bela, uma linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Saudade sua, Se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. E é só você chegar pra vida ficar bela, uma linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. A Betânia já sabe tudo, hein, Betânia? Mas quem estiver comprando ali o CD, o DVD, vai aprender também. Tô adorando sua coreografia, viu, neném? Olha, música boa tem que estar no repertório. E essa música é muito legal. que pena, mas agora sim, nós temos que nos despedir. Eu quero desde já agradecer o carinho da sua audiência, mas eu quero falar com meu amigo Matheus e dizer que amanhã vai ter mais, hein, Matheus? Pode se preparar. Com certeza, Ana Paula, amanhã, logo mais, daqui a pouquinho à noite, estaremos de volta ao vivo para você de casa com um show de transmissão ao vivo. Tchau! Deus fez a terra e o céu. Uma boa noite para todos vocês. Amanhã tem mais Ao Pé da Fogueira. Só pra te amar.